Umas pinceladas, vou fazer o céu, vou fazer o céu. Essa é uma moldura natural, achei bem legal esse efeito. Tô usando esses galhos, né, que estavam secos, que estavam no chão. E eu acho que ficou bem legal. E aí, pessoal, comenta aí o que vocês acharam dessa moldura natural. Eu acho elas bem ecologicamente. Opa! Caiu. A tinta caiu ali e virou arte, né? Eu acho bastante natural. E não sei não, eu acho que isso é uma pegada do futuro, hein? Isso degrada menos a natureza. Vou mudar um pouco o ângulo. É, pessoal. Continue, né, me acompanhando, que até o final do ano eu vou fazer um leilão somente para quem estiver me acompanhando, e será um leilão com condições especiais. Então continue me acompanhando. Se você está gostando, né, deste conteúdo, se você também puder compartilhar com algum amigo ou familiar, você sabe que curte obras de arte, ficarei eternamente grato.